galera, beleza? Hoje a gente tá com o vídeo aqui. Bora continuar do troféu que a gente tava, né? Que a gente derrotou o Pennywise. Agora tem esse cara do banheiro. Eita, poxa! Ah, não! É. Não pode triscar. Ah! Não, o que tem a ver? Não, é sério mesmo. É impossível saber o que tem a ver se tal troll fez. Oxi, não era pra salvar ela, não? O que tá vendo? Bora ver o que é que tá acontecendo. Vamos. Ai, meu Deus. Eu tô começando a ficar com raiva. O que? Já. Ela sorri, né? Ela atropelada, ela sorri. Que coisa. Oxi. Não, sério mesmo. Oxi. Clicar alguma coisa, clicar, segurar. Clicar na TV, clicar em qualquer lugar, clicar lá na lâmpada. Não pode clicar na TV. Clica nesse cara. Quem clica em alguma coisa. Segura. Segura. Dica. Não tem como usar dica. Meu Deus. Aí. Vamos lá. Vamos lá, cara. Faz alguma coisa. Vai, me fala. Caiu um monte aqui. Vai sair. Foi tudo. Como é que a gente faz? Eu já falo só mais uma fase pra gente conseguir completar esse troféu. Ah, eu já sei como é que é. Vamos sair daqui do level 2. Bora logo pro level 15. Ah, não, não, não é esse não. Level 15. Meu, impossível esse level aqui. Bora lá, vai. Meu Deus do céu, por favor, que eu consiga. TV, suga ela, TV. TV, suga ela. Cara, faz alguma coisa, cara. Confio em você. Confio em você, meu irmão. Meu irmão, por favor, me ajuda. Será que tem como fazer alguma coisa? Tem? Por favor. Eu tô quase completando. Quer saber, pessoal? Bora jogar o Troll Face Quest 3. Horror. Hoje não era pra jogar esse, mas só que... Só fiz um extra, né? Mas só que bora jogar. Eu tenho... 12... Praticamente quase 12 anos. É. Ele daqui parece ser top, hein? Bora ver como é que é. Granny. Oxi! Oxi! Daqui é bem diferente. Bora lá. Se eu clico nesse cara, não tem como. A Granny me mata. Olha. Granny. Não. Não. Eu falei, Granny. Granny. Por favor, Granny. Me respeite. Deixa eu ver. Voltando de fase, hein? Porra.
aí. Vai aparecer alguma coisa? Não, né? Só uma dica. Não, sério mesmo. Sem sentido. Sem sentido. Não, aperto qualquer coisa. Não pode ser. Não pode ser. Ah, não. Puxa. Ah, não. Transforma ele em isso. E é pra sorrir. É, meu. Deixa eu sorrir. Meu Deus do céu. Isso daqui é pra maior de 12. Que tem a ver? É, bora lá. Aí não vai dar certo. Não vai dar certo. Acontece? Ah. Sim. Nada a ver. Nada a ver. Não posso gastar todas as minhas dicas. Não? O quê? Dessa vez foi sem sentido, hein? Meu, é por isso que não tem nada a ver. Olha essa cena aqui. Deixa eu ver. Tá escrito assim, salve-me. Bem aqui nesse rosto aqui, salve-me. Traduzindo em português. Pronto, ficou presa. Toma. Ai. Sim. Vai. Não. Não. Meu Deus. Não tem como, não tem como. Não tem como. Passar lá, né? Não, não aperta nela. Eu vou ter que usar uma dica. Não. Não. Aperta aqui. Aperta ali. Pega nesse botão. Nessa caveira. Outra. Aperta nisso. O que eu faço? Jesus amado. Bora. Faça assim.
dou um pulo do braço. Essa menina não faz nada. Não, meu. Hoje eu falo a verdade. Hoje eu falo a verdade. Sai com o Pedro. Desisto. Vai lá, morre logo. Tchau. Então, pessoal, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E eu vou trazer uma continuação do outro junto com esse. Mas espero que vocês tenham gostado do segundo Trollface. E fui!